Hai, kami mau kenal yuk. Kamu nak berpikir? Saya minta kasih mali conseguiu pegar ela aqui, ó. Aí a porra tá pra vocês aí, ó. Puxa, como eu tenho fala, que partilho. Fala que vai soltar no mar. Agora vamos soltá-la agora na natureza, né? Porque nós que gostamos da natureza, temos que tratar os animais muito bem, né? Aí. Aí aparece soltando. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, meu câmera. Aí. Puxa, como eu tenho que partilho, né? Vai matar a mão feliz. Valeu.